dia, meus amigos, bom dia, meus irmãos, você que me segue no canal Matutos é Lopes. Estamos aqui na propriedade do nosso irmão Adenilton, nesta manhã, na Cavalho de Curso. Eu peço desculpa pela zoada aqui, vai ser muita, né? Mas faz parte, né, desse trabalho abençoado aqui no sertão de Pernambuco, na cidade de Carnaíba, onde está sendo cavado o curso da propriedade do nosso irmão Adenilton. E vocês estão acompanhando aí, né? Já gravamos alguém marcando o curso e agora estamos gravando a cavagem do curso. Já está indo ali por 6 varas daquelas ali, né? De 3 metros. E eu não vou poder estar falando porque as varas é muito, você já tem que estar aí como está a gravação, né? Mas vamos acompanhar e dentro em breve, daqui mais alguns minutos, com certeza vai achar a via. Aguarda aí, vamos acompanhar esse trabalho maravilhoso, né? Vou entrar aqui, esse cidadão que está ali. Mas daqui a pouco a gente vai ver a vitória aí do irmão, que é o jato d'água aí pra cima. Agora só. Tá limpando o pessoal aí, gente, porque já tá perto. Já tá perto de chegar a água aí. Eu continuo aí, essa expectativa da chegada da água aqui no curso, do nosso irmão Adenilton. Continua aí. Trabalho robusto, né? Trabalho duro, mas que vale a pena realmente. Só aquela poeira que tá ali, aquilo ali é bem-vindo. Porque depois que a água chegar, né, então lava, né, e é uma maravilha, é a riqueza, né? Não tem nem como explicar. Aí continua. A zoada é essa mesmo, não pode fazer diferente, pode ser diferente. Tá aí, vamos aí. Está em 28 metros. Ele colocou aqui uma camada de pedra. Cada uma dessas daqui que ele colocou, que está outra ali, é um tipo de material que ele está dizendo. Então já vai com 28 metros. Né? A poeira que você está vendo aí é uma poeira perdida. Né? Que depois vai chover aí, que eu já falei. Vamos pegar as plantas. Mas está ali o irmão ali filmando ali, a esposa. Bastante animado. Daqui um pouquinho mais teremos água, né? Rapaz, está aí. Rapaz, já está perto e chega água, né? O material já mudou, é um material mais apresentando assim, com o pé molhado, mas uma expectativa para daqui a alguns minutos, aqui no Porto do Modern Hills, né? Aqui na zona rural de Carnaíba, jorrar água, graças a Deus. Está na expectativa, esperando esse momento tão maravilhoso. Aguarda aí, daqui a pouco é de volta.